Amigas e amigos de Paulo Ramos, aqui quem vos fala é Dr. Tancredo, prefeito de Paulo Ramos. Queria agradecer primeiro a Deus, dizendo, como sempre digo, até que Ele tem nos ajudado. Agradecer a você em especial, que se deslocou do seu povoado, que veio da sua residência, que trouxe o seu carro, que trouxe a sua bicicleta, que veio a pé nos ajudar nessa imensa passeada que nós fizemos para recepcionar o futuro governador do Maranhão, Lobão Filho, número 15. Então, isso foi muito gratificante e poder presenciar um momento ímpar da nossa cidade, onde nós fizemos a maior passeata, a maior manifestação política que nossa cidade já viu. E espero continuar contando com a sua ajuda, espero continuar contando com o seu entendimento, a sua compreensão, porque juntos estamos continuando a construir essa nova realidade. Para frente, Paulo Ramos, para frente, Maranhão.